Inicialmente entrei na faculdade de ciências, entrei numa faculdade normal, que era considerado um estudo normal na altura, e desisti para me dedicar só à música, e depois estudei percussão, depois estudei tecnologias de música, depois estudei sonologia, depois estudei composição e teoria musical, e agora continuo a estudar, estou a fazer um doutoramento em mídias digitais na área da composição eletroacústica, da improvisação, da música por computador. Por isso, essencialmente estou a estudar música desde 89 até 25, 26 anos. Estive envolvido em uns projetos, coisas bastante diferentes. Nunca tive um percurso muito típico, ou seja, nunca estudei percussão clássica, mas não segui a via da interpretação, porque achava que tinha um caminho um bocadinho paralelo. Estudei sonologia, mas não era só um programador musical, isso também segui um percurso paralelo. Estudei tecnologias da música, isso também segui um percurso um bocadinho ao lado, porque não queria ser engenheiro de som. Estudei composição e teoria musical, mas também não sou um compositor formal, porque prefiro trabalhar com outro tipo de recursos musicais. Isto agora estou com um doutoramento em mídias digitais e também sou um fanático do mundo digital e não sei se é um reflexo ou não, mas tenho afastado um bocadinho do mundo digital para ter mais contacto com o lado físico, com o qual eu me identifico bastante, como músico também. Pronto, isto foi um bocadinho o meu percurso académico. Em termos musicais, fiz imensas coisas e continuo a fazer, desde música, o que faço agora, estou a fazer essencialmente. Se calhar vou tentar. O que estou a fazer neste momento é música para dança, estou a fazer instalações sonoras, trabalhar também com projetos para crianças, estou a fazer música para vários projetos, quase tudo ligado à música experimental, mas também passei por. Também toquei em orquestra, também fiz um bocadinho de jazz, mais ativo em música improvisada, jazz. Rock underground, fiz assim uma série de coisas. No meio de tudo isto, eu estive sempre, eu fui tendo sempre estes paralelos, porque eu, como nasci na contracultura underground, e estive sempre ligado à cultura libertária, eu fui sempre questionando o que é que eram as ordens instituídas, o que era considerado normal, o que era um contexto normal. E estive sempre então relacionado com esta cultura libertária, com formas de estar muito próximas do anarquismo, com o qual eu me continuo a identificar como um ideal pelo qual vale a pena lutar de alguma forma, embora haja uma série de barreiras diárias que nos limitam em relação a esse ideal em que acreditamos. Isto para dizer que durante este tempo todo eu estive ligado sempre a espaço e formas de criação musical,
que com muito pouco tentaram gerir ao máximo os seus recursos. Então já há muitos anos para cá, eu idealizei um espaço, que era um espaço físico, onde eu pudesse ter, concentrar todos os meus recursos para trabalhar, eu pudesse não só concentrar os recursos técnicos, como sou músico, preciso de equipamento para registrar áudio, vídeo, etc. Onde pudesse pensar um projeto de início até ao fim, da sua concepção até a sua materialização, onde tivesse tudo reunido num só espaço. E tive, desde o final dos anos 90, vários espaços partilhados, onde nós concentrávamos recursos técnicos e várias pessoas com afinidades e onde podíamos desenvolver trabalhos coletivos. Obviamente que este espaço inicialmente eram essencialmente salas de ensaio, uma sala deste tamanho, onde várias pessoas coabitavam. Com a evolução e com o crescimento de alguns projetos, eu fui pensando sempre, há muitos anos para cá, no que seria ter uma casa onde tivesse todos estes recursos ao meu dispor, onde tivesse também uma série de pessoas que pudessem trabalhar coletivamente e o trabalho individual de cada uma dessas pessoas pudesse ser respeitado, mas ao mesmo tempo complementasse a visão de cada um. Então, arranjamos uma série de pessoas que trabalhavam em áreas onde havia uma afinidade ideológica e musical, mas cada uma das pessoas tinha áreas de ação ligeiramente diferentes. Ou seja, agrupamos desde músicos e compositores que vinham de trajetos um bocadinho diferentes, desde a cultura underground até ao academismo mais exemplar, porque nós temos desde músicos marginais, entre aspas, até o professor da Universidade de Nova Iorque. Por isso temos assim uma linha que vai quase supostamente de extremos, mas que em termos ideológicos até há muitos pontos de contato. Juntamos também pessoas que faziam produção de todos os eventos que nós temos. Juntamos também uma pessoa que estava ligada à edição discográfica, que hoje em dia a edição discográfica é uma coisa completamente abstrata, mas que durante muitos anos era algo extremamente importante e que continua a ser, mas obviamente é um tópico que é preciso questionar, porque hoje em dia as edições físicas estão praticamente extintas, ou então são direcionadas para um público muito específico. Portanto, para além do editor discográfico, da produtora, temos também pessoas mais ligadas à questão técnica, nos estudos, nos projetos altos estudos, de som, que estavam pensados para nós otimizarmos os nossos projetos. Portanto, tínhamos assim, ao fim de algum tempo, conseguimos reunir uma espécie de equipa de sonho, né? Eram pessoas com as quais me relacionava muito bem, conhecia há muito tempo. E tínhamos pessoas que tinham feito um trabalho durante estes anos e, teoricamente, tínhamos ali um espaço que podia potenciar o trabalho de toda a gente. Arranjamos um espaço que é no Carvalhinho, que chama-se São Espírito. E neste espaço estamos lá há 3 anos. E em 3 anos, posso-vos dizer que as expectativas que eu tinha inicialmente foram largamente superadas em alguns aspectos e as coisas cresceram talvez demasiado para a estrutura que nós temos, que somos poucos, então temos uma sobrecarga de trabalho enorme neste momento. E este era um bocadinho o meu tópico agora. Eu tenho um espaço onde todos os dias entro e é o espaço que eu sempre sonhei ter. Portanto, foi o espaço que eu sempre pensei que era impossível ter, a minha utopia, que de repente foi concretizada. E agora chego a este ponto, quer dizer, consegui tudo aquilo que queria, mas apesar de tudo, há uma série de problemas que continuam a aparecer. E apesar de tudo, há um certo descontentamento que nos faz querer algo mais, querer aperfeiçoar as coisas e ter levado as coisas mais além. Isto é um bocadinho o meu tópico agora para o que podemos começar a discutir. Quando alcançamos um objetivo, quando
temos uma obra que fica supostamente acabada, nós vamos sempre querer algo mais, e até que ponto é este descontentamento o motor para a criatividade, o motor para nos fazer avançar e estarmos sempre com uma necessidade de fazer novas obras, novos projetos, aperfeiçoar aquilo que temos. Porque eu não sei, como criador, há pouca gente que eu conheço que se sente completamente. Quando acaba uma obra, diz que isto é a obra da minha vida, está pronto, não vou mexer. Eu não sei qual é a vossa perspectiva sobre isto, se tem necessidade também de aperfeiçoar e continuar a criar, ou se, por outro lado, também há uma série de outros fatores que nos fazem continuar a criar. E até que ponto os fatores de. Vou dar um exemplo mais se calhar o exemplo mais cruel, que é o dinheiro. Nós somos criadores e temos que sobreviver, não? Temos que pagar a renda de casa, temos que pagar as contas e precisamos de dinheiro para sobreviver. E até que ponto nós temos que fazer cedências criativas, até que ponto vamos ter que trabalhar em coisas que não queremos tanto para podermos pagar as rendas, para depois podermos fazer aquilo que queremos. E muitas vezes entramos num ciclo que é, temos que trabalhar muito para podermos fazer aquilo que queremos, mas como trabalhamos muito, não temos tempo para fazer aquilo que queremos. Isto é um ciclo que muitas vezes nós entramos, e está a falar com a Joana, e está a falar, por exemplo, que isto é um problema à medida que as cidades se vão tornando maiores. Estamos a dar o exemplo de cidades como Paris, ou Milão, ou Londres, que são cidades tão caras de se viver, em que basicamente trabalhamos para trabalhar. E não temos tempo sequer para nada. E nós, como criadores, às vezes temos sempre aquela ideia de que agora vou fazer este trabalho e depois para a semana, ou daqui a umas semanas estou um bocadinho mais livre e vou finalmente pegar naquele trabalho que sempre quis fazer, e não há nenhuma pressão, não tenho um deadline para entregar este trabalho, não tenho ninguém a pagar para fazer isto, a dizer que isto tem que ser nestes moldes e naquele, por isso vou ter tempo para fazer o trabalho que sempre quis fazer. Depois, quando chegamos a essa altura, já não temos tempo, porque entretanto tivemos que aceitar outro trabalho para fazer algum dinheiro para pagar a renda, e isto depois torna-se um ciclo vicioso, e quando damos conta, às vezes já estamos completamente numa areia movediça que nos vai puxando para estas necessidades artificiais que as sociedades nos vão criando, e que muitas vezes tem a ver com algo tão cruel como temos que pagar a renda ao final do mês. Toda a nossa vida, às vezes, se gera à volta disso. Eu, se calhar, tentava que alguém ainda fizesse algum comentário sobre isto. Começamos com uma ideia completamente utópica, que é, tens um espaço onde, supostamente, tu te vais envolvendo da forma que queres, e à medida que te vais envolvendo, vais trabalhando mais, e supostamente quando trabalhas mais, vais tendo mais repercussões desse trabalho, e eventualmente vais ter mais dinheiro. Por isso, o grau de envolvência será idealmente espontâneo. Agora, como nós estamos lá todos os dias, as coisas. Tentamos que haja sempre uma espontaneidade na criação dos projetos. Há coisas que nos são encomendadas, e nós temos muitas propostas que nos chegam às mãos, e depois nós decidimos fazemos, não fazemos. Geralmente fazemos tudo. Porque gostamos de fazer, e muitas vezes por uma questão de necessidade, não é? Temos que pagar as contas. Mas, apesar de tudo, tentamos sempre. O critério principal ali é. Nós só fazemos coisas que gostamos. A questão é que
muitas vezes, como só fazemos o que gostamos e gostamos mesmo de fazer as coisas, fazemos coisas a mais. E depois não temos tempo. E depois, por exemplo, o que acontece neste momento é que temos tantas coisas para fazer que mesmo as coisas que nós gostamos de fazer já começam a ser problemas. Por exemplo, esta semana eu até tenho pensado várias vezes, nós estamos assim numa sobrecarga de trabalho gigantesca e chegamos e temos discussões mais ou menos absurdas sobre nada, muitas vezes, sobre qual é a posição em que este instrumento deve estar na instalação. Nós, como passamos 15 horas por dia juntos, muitas vezes, já chegamos 7 dias por semana, às vezes já chegamos àquela coisa de. Já somos um casal, somos uma família, temos aquelas discussões de casal mesmo. A faca não deve ser guardada aqui, mas deve ser guardada na outra gaveta. Isso é bonito, mas muitas vezes é desgastante também. Eu acho que neste momento, ali na São Escolha, nós temos uma vida tão intensa, nós quase que vivemos juntos, eu agora moro mesmo ao lado, mas temos uma vida tão intensa que é quase tipo como se tivéssemos várias mulheres, uma poligamia musical, o que é interessante, mas pronto, leva-nos a estes problemas que pronto, qualquer pessoa num relacionamento normal também os tem. E em relação à forma como fazemos os projetos, então tentamos que seja mais ou menos espontâneo e tentamos que seja livre, ou seja, tu quando chegas lá, tu podes propor fazer um trabalho. Chegas lá e dizes, olha, eu quero fazer este trabalho, faço aqui. E os espaços, por exemplo, há uma coisa que nós raramente fazemos, que é fazer marcações nos nossos espaços. E nós temos, é possível estar em 5 ou 6 salas diferentes ao mesmo tempo a trabalhar em projetos diferentes. Mas, por exemplo, nós temos uma sala de ensaios, uma sala comum que dá para concertos e para ensaios e para construir instrumentos. E nós geralmente nunca fazemos uma marcação, ou seja, às vezes estás lá para trabalhar e se estás lá e vou para outra sala. Que em muitos sítios poderia ser um problema que as pessoas dizem, eu quero trabalhar, este é um espaço. E nós tentamos que isso não aconteça, ou seja, se um espaço está a ser ocupado naquele momento, nós vamos para o outro. E depois, 2 horas a seguir, mudamos. Portanto, tentamos evitar muitas reuniões e evitamos mesmo, porque nós já passamos o dia todos juntos. Fazer mais reuniões acho que ainda ia ser mais cansativo. Então, tentamos que as coisas aconteçam de uma forma mais ou menos espontânea. Isto é na teoria. Na prática, algumas coisas acabam por recair sempre em algumas pessoas. Há algumas pessoas que têm um perfil a fazer mais um tipo de coisas e outras que têm um perfil para fazer outras. Há pessoas que são péssimas na divulgação, por exemplo, e outras que são um bocadinho melhores. Olha, isso é uma boa questão porque eu, apesar de tudo, neste momento, consigo chegar com um saldo positivo ao final do mês. E a minha preocupação neste momento até nem é muito o dinheiro, porque até temos arranjado formas de ter algum dinheiro. Isto para responder à tua pergunta, eu acho que se tivesse todo o dinheiro e continuava a fazer exatamente aquilo que faço, se calhar continuava com o mesmo volume de trabalho que tenho tido agora. E isto também é algo que é muito estranho, porque nós... Se calhar, o que eu pus hoje como um bocadinho quase como que seria um mote para tudo isto era o facto de nós queremos sempre aperfeiçoar alguma coisa, estarmos sempre ligeiramente descontentes com alguma coisa. E não é só essa questão do dinheiro, por exemplo, que se eu tivesse as contas todas pagas, eu ia ter na mesma este dilema de esta obra não está acabada, vou aperfeiçoar isto. E se calhar esta é uma condição humana, desta espécie de descontentamento, que nos faz sempre procurar algo mais. E obviamente que temos esta questão, há
questões muito, muito pragmáticas, quando nos encomendam uma obra, ela está dentro de certos limites pré-estabelecidos e nós temos que obedecer a isso. Se calhar, com todas as contas pagas, alguns destes problemas se poderiam esbater, mas eu acho que se seria eu na mesma, continuaria a fazer a maior parte das coisas, porque há coisas que, apesar de tudo, me dão prazer. Eu tenho algum prazer em que as coisas sejam difíceis de atingir. E uma coisa que nós fazemos na saloscopia, que é um jardim infantil, e nós recuperamos o espaço todo à mão. Chamamos uma pessoa para ajudar a construir um dos estúdios, mas não, nós tivemos uma trabalheira infernal ali, com obras físicas. E eu acho que se tivéssemos muito dinheiro, se calhar era eu que as fazia. Não sei, mas eu, hoje em dia há uma coisa que eu todos os dias entro naquele espaço e olho aquelas portas e penso, tipo, 2 meses a lixar esta porta. E tenho um certo orgulho em algumas coisas que estão ali, porque pronto, há ali muito trabalho, há muito amor ali. Há uma coisa que é acreditar mesmo numa coisa que, pronto, para mim, como eu disse há bocado, era mesmo. Hoje em dia é muito mais do que aquilo que eu sempre imaginei. Eu, desde pequenito, o meu sonho era ser músico, queria tocar bateria. E hoje em dia chego ao meu espaço e digo: eu, para além de tocar bateria, tenho um contacto aqui com uma série de músicos que nunca já toquei com pessoas que nunca na vida me passaria pela cabeça de sonhar ou conhecer. E fica assim, então, como é que é possível eu ter feito muito mais do que aquilo que eu sempre ambicionei e mesmo assim continuo descontente com algumas coisas. Por isso eu acho que isso tem a ver com, à medida que vamos atingindo algumas coisas, vamos querendo outras. Sim, há obviamente um lado de resistência, porque estive sempre, cresci sempre nesse lado cultura libertária, de haver sempre uma espécie de luta contra algumas formas mais ou menos absurdas da forma como a sociedade evoluiu até aos dias de hoje. E eu acho que, por mais utópicas que algumas dessas ideias sejam, eu continuo a acreditar que vale a pena reforçar estas ideias de que é absurdo pagarmos uma renda de 3 mil euros por mês para estar numa cidade onde depois nós não podemos usufruir de liberdade nenhuma, nem ter tempo para podermos fazer aquilo que queremos, não é? Isso é uma lógica das sociedades modernas, é uma evolução do capitalismo de ser o dinheiro que move tudo isto e única e exclusivamente o dinheiro. E eu acho que, apesar de tudo, vale a pena resistir e por mais insignificantes que sejam as nossas ações, é sempre importante termos uma posição sobre isto. Outra das coisas que tu falaste aqui, que para mim também é muito importante, que é um tópico também delicado e que também diz respeito a todos, é a questão da incoerência, da integridade ou da incoerência com aquilo que são os nossos ideais. Isso é uma coisa, por exemplo, como é que um anticapitalista é coerente numa sociedade capitalista? Isto, por exemplo, acontecia muitas vezes, eu estive sempre em espaços. Constantemente em espaços anarquistas, libertários, onde muitas vezes nem sequer se podia falar de dinheiro, mas inevitavelmente as pessoas vão ter que ceder em algum ponto, né? Havia muitos sítios. O que acontecia em muitos desses espaços é que o espaço onde não se podia comer nem carne, nem peixe, onde não se podia vestir roupa de marca, não se podia. Quer dizer, supostamente ser um espaço livre, podias fazer o que querias, mas depois chegavam-se a certos espaços que é tipo. Parecia que havia nazis em todo lado e tipo, essa roupa, onde é que compraste? Se calhar houve pessoas a serem exploradas para te fazer. E o que era supostamente um espaço livre, acabaram por estar tão circunscrito a coisas tão fechadas que de repente deixaram de ser livre. Passava-se a vida numa espécie de paranoia, fascistas em todo lado.
também é assim, a verdade é essa. Depois, às vezes o limite não nos damos muito conta de quando é que passamos por essa fase de paranoia e quando é. Portanto, eu mesmo a falar da realidade. Isto para falar nesta questão da incoerência, porque muitas vezes nós queremos ser coerentes com os nossos ideais, mas depois acabamos por, inevitavelmente, por ter que ceder num ponto ou noutro. E quando estamos a criar, muitas vezes aparece-nos um trabalho que é bem pago, ou se calhar é uma coisa que nós idealizamos como uma coisa, e depois na prática acaba por ser outra, e nós ficamos assim, mas porquê é que eu fiz isto? Não, isso é óbvio que às vezes, e até as limitações acabam por ser uma forma de sermos mais criativos em essas limitações. Mas há outro tipo de coisas, sei lá, eu dou um exemplo. O que será o percurso normal de um músico, de um instrumentista? Se for um instrumentista clássico, o percurso normal e ensinado é estudar um instrumento, tocar por uma orquestra, e depois, quando chega à orquestra, toca-se o repertório que é exigido pelas instituições e também pelo público, a pressão para se tocar um certo tipo de repertório. Muitas vezes os músicos estão ali a tocar coisas que detestam, nem sequer sabem as suas partes, nem sequer estão a ouvir a totalidade da obra. E estão ali a fazer um trabalho de uma artesão irracional, muitas vezes. Ou, por exemplo, nos músicos de jazz, muitas vezes o percurso de um músico de jazz é de fazer uns gigs de jazz num casamento, uma coisa qualquer, porque recebem dinheiro. E também ficam ali a um bocado a tocar sem motivação nenhuma. Isto são coisas que acontecem, uma pessoa às vezes sem se dar conta vai-se dentro, aqui e ali, e quando se. Conheço muitos músicos de orquestra, eles tocarem na orquestra ou estarem a trabalhar no emprego, será mais ou menos a mesma coisa. Então, claro que não são todos. Mas isto acontece-nos, em vários graus, acontece-nos a todos. Muitas vezes estamos a fazer coisas que as pensamos, não, um arquiteto muitas vezes tem que ceder, imagino eu, tem que ceder em muitos aspectos. Quanto mais não seja. Pelo facto de as pessoas terem que habitar esses espaços, pelo menos nos espaços que são feitos para pessoas. Então, por isso, esta questão da incoerência é para mim uma. Aliás, há uns anos atrás fiz uma peça que se chamava Incoerência, que era um bocadinho sobre isto, tinha a ver pronto, com o material musical, lidava também com esta questão da incoerência, mas era muito sobre. Também no meu dilema de repente ter que escrever uma peça que era circunscrita a uma determinada tipo de instrumentação, de músicos, etc. Uma coisa que sempre me preocupou ao escrever música, que na parte clássica, o percurso normal será eu escrever uma obra que depois é executada por músicos e eventualmente dirigida por um maestro. O que para mim era uma grande preocupação era ter, de alguma forma, que dar ordens a um músico, que era algo que era completamente contrário à minha forma de estar. Eu sempre pensei na música como algo coletivo e sempre fiz música para, se fosses tu o músico, tu lias a parte que eu tinha escrito, se tu quisesses mudar, tu poderias mudar essa parte, porque eu acreditei sempre que tu terias a tua opinião sobre a música que estava escrita e se querias, não gosto destas notas, vou mudá-las. Isso é algo, é uma heresia em algumas obras. O músico não pode chegar a uma peça de Mozart e mudar as notas que quer. Mas, teoricamente, para mim, isso é algo completamente, é algo legítimo. Se essa é a tua opinião, se essa é a tua visão sobre as coisas. E para mim, um processo musical, é por isso que eu também me pedi. Não, mas na literatura do intérprete, isso foi não dá muito. Até porque se o intérprete pode sempre fazer o que quer, é sempre o que quer. Nunca pode fazer o que quer, raramente pode fazer o que quer. E é por isso, por exemplo, eu afastei-me sempre da parte da interpretação e afastei-me também da parte da composição tradicional, porque eu nunca quis ter esta relação de uma obra fixa ou rígida de. O compositor é que pensa e é que sabe e é que fecha uma obra e os músicos estão ali apenas a fazer um trabalho da materialização da obra. Se os músicos existem, para mim, terão que dar um contributo tão grande
do compositor ter esse processo